bem perto da Suméria, muito pertinho da Suméria, existia uma grande civilização. Eu estou a falar, as professoras sabem, a civilização do grande rio Nilo, não é? A civilização das pirâmides, das múmias, dos faraós. Muito bem. Eu estou-vos a falar da civilização egípcia. Música egípcia. Planta verde chamada papiro. Desta planta, os egípcios, que eram muito inteligentes, retiravam as suas fibras, entrelaçavam-nas, raspavam muito bem até criarem uma superfície assim lisinha e esbranquiçada onde podiam escrever. A este material chamamos o mesmo nome da planta. Chama-se papiro. No papiro, os egípcios, que também inventaram um novo sistema de escrita, escreviam as suas histórias. Este sistema de escrita chama-se de hieróglifos. Os hieróglifos tinham figuras humanas, de animais, símbolos e signos que serviam para contar as histórias dos egípcios. Hieró quer dizer sagrado e glifo quer dizer escrita. Os hieróglifos eram assim uma espécie de escrita dos deuses.